Yo sé que a nuestro amor le falta algo, una palabra, algún detalle, una caricia, una esperanza para seguir y recrear nuestro destino. Yo sé que la ternura se ausentó del día a día y la conquista se perdió por la costumbre. Nuestra ilusión se confundió con la rutina. Mas también sé que en el amor hay muchas puertas de salida. Busquemos juntos otro punto de partida. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. No puedo más, es otro amor que mueve todos mis sentidos. Es otra piel que acelera mis latidos. Es otra mi inquietud, es la otra, no eres tú. Mamãe não está aqui. O quê? A mamãe não está. Mas como? Bom dia. Como você vai? Só vim dizer porque não procurei mais você. Não quero expor você a mais comentários maldosos. Quando nos encontrarmos, tratarei você com o respeito e o carinho de sempre, mas não haverei mais fora do ambiente familiar. Compreendo que faça isso pensando em mim. Sempre foi um cavalheiro comigo. Obrigada porque me deu a oportunidade de conhecer um homem de verdade que respeitou meu lugar, que escutou o que eu tinha a dizer. Você me deu atenção e ficou ao meu lado em momentos difíceis. Matilde, sabe que pode contar comigo em qualquer situação. Justo. Antes de você ir embora, eu quero que saiba que eu te amo. Lázaro. Quando seu pai fez um brinde ao neto, você ficou muito sério, meio pensativo. Como está agora? O que está acontecendo, meu filho? Me conta! Será que você não tem mais confiança nesta velha? Martina, esse filho que a Polônia está esperando não é meu. Eu não sou o pai dessa criança. Não fica triste, princesinha. Aposto que encontraremos sua mãe aqui no hotel. Ninguém pode ficar no navio. Tem certeza? Claro. Olha, olha quem está ali. Mamãe! Mãe! Oi, mãe! Por que você desembarcou antes? Por que não esperou a gente? Antes? É sim, eu procurei você no camarote por todos os lados. O capitão não cumprimentou você? Ele me deu a mão assim. Oi, senhora. Foi assim que ele falou. Matilde, sabe o que está me dizendo? Sei, sim. Eu te adoro. Eu te amo. Quando não está, sinto falta da sua presença. Matilde, o que estaria disposta a enfrentar por este amor? A que renunciaria? Seria capaz de enfrentar tudo e todos por mim? Seria capaz de se divorciar e de casar comigo para iniciar uma nova vida? Não.
Não, não, Justo. Não, não posso pensar só em mim e esquecer a minha família. Não desperdice esta oportunidade de ser feliz. Você já cumpriu com suas responsabilidades como mãe. Ainda podemos ter um futuro juntos. Não. Não, não posso expor as minhas filhas a esse escândalo. Me perdoe por ser tão covarde, Justo. Me perdoa. Justo. Justo. Você voltou tão linda, Carlota. Espero que não esteja zangada comigo pelo que eu fiz. Um pouco. Era necessário. Sebastião me disse que era a única maneira para você deixar de ser tão dependente. Ao ficar sozinha e na necessidade de resolver qualquer problema, começaria a deixar de lado o seu medo. E acabaria tendo mais confiança em você mesma, Carlota. As previsões do Sebastião se confirmaram. Mireia, eu me sinto outra. Carlota, você é outra. Meus amigos da escola não vão acreditar em todas as coisas legais que fizemos. Quando eu contar, eles vão cair de susto. É claro que eu vou mostrar as fotos e aposto que a professora vai me pedir um trabalho especial para contar o que vi e o que conheci. Está bejeba! Não pode ficar calada um minuto, Natália. Eu estou atordoada com tanto falatório e é blá, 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 blá. Hein? Por que você trata a Natália assim? Álvaro, é que ela fala e fala e não para de falar. É uma chatice. Será que ela não pode ficar calada um minuto, por Deus? Natália, vai pro seu quarto, sim. Tá, pai. Feche bem a porta. Qual é o problema, hein? Você tratava a Natália totalmente diferente no navio. Você mesmo disse, no navio. E por que tem que mudar? Por quê? Porque eu não vou te dar nenhuma explicação. Sua louca! Está cada dia mais louca, louca! Por isso dei tanta atenção a você no navio. Quando me pediu que cuidasse da Natália e de você mesma. Eu segui o seu conselho, Cordélia. Mas não vou permitir que trate a minha filha assim. Eu não vou permitir. Eu não vou permitir. Eu não vou permitir. Cordélia nunca me disse a verdade. Nunca confessou que estava casada com Álvaro e que tinha uma filha. Por isso, como deve compreender, Álvaro e a menina me confundiram desde a primeira noite a bordo. Toda a viagem, acharam que eu era Cordélia. Acredita que eu conheci essa mulher aqui no hotel? É idêntica a você. Não, Carlota, só de pensar eu fico toda arrepiada. Escuta, como você fez para manter a calma e se passar pela esposa do homem da sua vida? Nem eu mesma sei. Depois da primeira vez, as coisas foram acontecendo. E só me restou continuar com aquela farsa para poder ficar sabendo de tudo. Sei. E o que descobriu? Descobri a verdade. Para o Álvaro, eu estou morta, minha amiga. Como morta? É, morta, morta. Por que não diz o meu nome? Por que não permite que ninguém diga também? Ele me odeia. Me odeia, nem ao menos. Nem ao menos, e por quê? Quando o seu Romano me disse que eu ia ser gerente de uma das lojas dele, fiquei surpreso. Mas não recusou o trabalho, não é? Não, claro que não. Uma oportunidade assim só aparece uma vez na vida, Celina. Você percebe? Esse trabalho vai resolver todos os meus problemas. Bom, eu fico feliz por você. Assim não vai ter mais que ficar trabalhando todas as noites no bar do Bellarmino. Não fique me pressionando.
porque vou continuar indo ao bar para que você não perca o seu trabalho, tá? Além disso, eu vou pedir ao Belarmino que me deixe fazer só um show, para não dormir tarde e trabalhar direito no outro emprego. O Belarmino é uma boa pessoa e com certeza vai aceitar. Obrigada. Muito obrigada por não se despedir do bar. E eu não digo isso só por mim. Também falo pelos meus animais. Como eu ia sustentá-lo se parasse de trabalhar? Não se preocupe. Foi como reviver o passado. Ah, aquele passado ao lado do Álvaro. Por isso eu quero confessar outra coisa que aconteceu. Me deixei levar por uma ilusão. E dormi com ele. Ai, não, Carlota, como? É verdade. Por uma semana vivi a fantasia de estar casada com um homem que eu sempre amei. E que tinha uma filha como aquela que eu perdi. E sabe de uma coisa? Meu sonho foi tão doce. Mas o despertar foi tão amargo. Porque conheci o verdadeiro Álvaro. Não tem nada a ver com aquele homem que eu idealizei há anos. Eu dei um jeito para conversar com a Cordélia aqui no restaurante do hotel. Me contou seus problemas. Me deu a impressão de que é uma mulher amargurada, vazia. É, eu percebi que eles se dão muito mal. Mas, por outro lado, estão planejando ter outro filho. É que muitas mulheres cometem o erro de engravidar de novo quando o casamento está ruim. Tem esperança de que com um filho vão poder resolver seus problemas e isso é um erro, porque quase sempre acontece o contrário. Eu posso garantir que a Cordélia não é feliz no casamento. Me disse que tem planos para ir embora e abandonar tudo. Bom, agora eu entendo por quê. Carlota, Álvaro não é uma boa pessoa. E no meio de tudo isso, você tem que entender que você tem muita sorte, amiga. Por quê? Por não ter se casado com ele. Por que essa carinha é tão triste, meu amor? Por que ela mudou assim, pai? Está de mau humor outra vez, brigando comigo por tudo. A sua mãe é assim. Você conhece ela? No navio, ela era tão diferente. Era outra. Eu juro que era outra, papai. A única que me preocupa é a Natália. Se parece tanto comigo quando tinha a idade dela. É? Insegura. Desconfiada, mas... mas, acima de tudo, muito sensível. Foi muito doloroso me separar da minha filha. Não quero que você confunda, Carlota. Você não é a Cordélia e essa menina não é sua filha. Isso tem que ficar bem claro. Eu sei. É. O destino colocou você nessa situação, mas foi apenas por um tempinho. Isso acabou, Carlota. Acabou. Eu sei que acabou. Eles vão voltar para a vida deles. E eu para a minha. Isso acabou. Acabou tudo. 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 Preciso que acabe de me contar o que aconteceu. Não tenho muito para contar, Martina. Um tempo depois de me recuperar da operação da minha perna, eu descobri que não podia ter mais nada com nenhuma mulher. Deus! E por que você ficou calado todo esse tempo? Talvez um médico possa ajudar você.
Você sabe que agora curam coisas que antes não tinham remédio. Martina, eu não quero que ninguém saiba. Ninguém. Eu não sofri nenhum acidente. Adriano Ibáñez provocou isso que eu tenho. O quê? Ele destruiu minha vida. Não fiquei só aleijado, eu fiquei impotente. E então, o filho da Polônia... Lázaro, por que você aceitou assumir essa criança? Porque era a melhor saída para que a Cordélia não contasse o meu segredo para todo mundo. Mas como foi que ela soube? Falou com uma das... mulheres da casa da Zenaide. Maldita Cordélia. Sempre será a mesma cobra venenosa. Entende agora, Martina. A Polônia está grávida de alguém que eu nem sei quem é. Mas também não importa. Meu pai não parava de me atormentar porque queria um neto. Por isso, aceitei o plano da Polônia. Lázaro vai me desculpar, mas eu não concordo. Está enganando seu pai e eu não acho justo. Enfrente ele. Diga a verdade. O filho que eu estou esperando é seu. Mas não importa se você acredita, porque de qualquer jeito vou me casar com o Lázaro. Vem cá, você não tem medo de que em algum momento eu diga a verdade? Lázaro sabe perfeitamente que o filho não é dele. E ainda assim vai se casar comigo. E é só isso que me importa. Vamos ver se o Lázaro realmente não se importa de ser o pai desse filho. Desse filho. Não, não me desse toque. Desse filho. Para. Posso ir à loja do hotel comprar presentes para os meus amigos? Ah. Claro que sim, filhinha. Olha, deixa eu te dar dinheiro, tá? Aqui, toma. Obrigada, pai. Não compra a loja inteira, hein? Não, não demoro. Tchau. O que aconteceu? O que aconteceu o quê? O que aconteceu com o quê? Por que você era outra no navio? Ah, eu fui um imbecil. Não percebi que você estava brincando com as minhas lembranças e com meus sentimentos. Você manteve o jogo só para ter o gostinho de me fazer sofrer depois. Até aonde a imbecil da Carlota pode ter chegado? Então, não vai me dizer nada? Eu me comportei diferente, porque queria saber até onde você chegaria. E descobri que o que você sente pela outra é mais forte do que o nosso amor. Mais forte do que o nosso casamento, inclusive do que a nossa filha. Não minta, Cordélia. Não negue isso, Álvaro. Se a outra estivesse viva, você iria atrás dela agora e deixaria Natália e eu. Por isso eu estou mudada. Porque fico com muita raiva de saber que você ainda vive preso à lembrança dessa outra. Só que essa outra está morta. E nunca, Álvaro, nunca mais vai tê-la de novo. Nunca. Mamãe, olha o que eu... Ah, olha só o que você fez. Você é um imbecil, Natália. O que que é? No navio, você disse que esses acidentes não importavam. Não me interessa o que eu disse no navio. Isso acabou, Natália. Eu não sou mais a do navio. E não vou ser nunca mais. Que fique bem claro de uma vez. Eu quero que você seja como era antes. Não me amola! Não me amola, Natália! Por que ela trata a menina desse jeito? Eu não vou permitir isso. Não, espera. Não é sua vida, não é sua filha. Não pode interferir, Carlota. Você não compreende, Natália. Está sofrendo como eu sofri com a minha mãe. Não é justo que a trate assim. Eu não vou permitir. Natália tem um pai que com certeza permite que tudo isso aconteça com a menina. É responsabilidade dele, não sua. Aqui está o cheque, dona Bernarda. Ah, obrigada. Mas como o senhor é generoso, seu Joaquim. Qual é o problema? Se sente não, mal? Não, nada. É que eu não dormi ontem à noite. Com a emoção do casamento. Ah, a propósito. Carlota desembarca hoje e chega amanhã. O dia do casamento está muito próximo. E será o dia mais feliz da minha vida. Que bom, seu Joaquim. Eu fico muito feliz. Bom, tenho que ir embora porque preciso fazer muitas coisas. Até logo, dona Bernarda.
O senhor devia procurar um médico, seu Joaquim. Não. Com tanta coisa que eu tenho para fazer, não. Até parece que eu tenho tempo para ir a médico. Já disse, são os meus nervos de tanta felicidade. Sai daqui. Vai pro seu quarto e fique lá. Anda logo. Aonde você vai, Carlota? Mireia, me deixa, por favor. Carlota? Sim, Cordélia. Carlota. Nunca pensei que algum dia conheceria o verdadeiro amor. E agora que o amor chegou para mim, agora é tarde demais. Boa tarde. A senhora sabe quem sou eu? Sei. Você é o Braulio, o filho do meu marido. Dona Matilde, eu não tenho culpa. Eu sei, Braulio. Eu sei. Todos dizem que a senhora é muito boa. Principalmente a Natália. Por isso eu vim lhe pedir ajuda. Quer que eu te ajude? Sim. Por favor. Está bem, Braulio. Eu vou te ajudar. O que você quer? Olha aqui, Natália é minha filha. E você não tem por que se meter, mesmo que tenha ficado no meu lugar no navio. Natália não merece ser tão maltratada. E se for preciso, eu vou enfrentar de novo o Álvaro. E vou enfrentar qualquer um para defendê-la. Pra quê? Pra que ele outra vez diga que você está morta, como ele disse no navio? É, Carlota, já sei o que aconteceu. Álvaro te esqueceu. Não quer mais saber de você. Fez todos jurarem que nunca diríamos o seu nome. Mas você já percebeu isso, não é? Não tem importância. Quem importa aqui é a Natália. Então eu vou agora mesmo falar com ele. Carlota, olha, não faça isso, por favor. Seria pior para a menina e para mim do que você está falando. Você não conhece o Álvaro. O verdadeiro Álvaro. E também não sabe do que ele é capaz. Eu vivi um inferno ao lado dele, Carlota. Ele é tão cruel. Me faz sofrer muito. Claro, aos olhos de todo mundo, eu pareço a vilã da história. Mas sou só uma vítima dele. Está mentindo. Você não o conhece. Ele finge ser carinhoso apenas para se divertir quando se torna cruel. Você não conhece.